galera, olha ele aí, ó. Essa semana aí foi muito sucesso os vídeos aí das mobiles. Resolvi aí fazer um vídeo dessa aqui também, o pessoal pediu. Vendeu bastante, vendi pra todo lugar aí do Brasil. Tá vendendo muito, vendeu tanto. E eu só voltei agora pra daqui a 40 dias. Vamos lá, vamos mostrar esse aqui também, que é um modelinho novo. Essa é show. Olha ela aí, galera. Esse é um modelinho, um outro modelo de mobilete que eu tenho. É um modelo WMX. Ela parece aquelas bicicletas BMX, né? Lembra um pouco. Motorzinho 4 tempos, automático. Ela tem a suspensão na dianteira. Olha que bacana, galera, o motorzinho dela é forte, bastante forte, automático, não precisa misturar óleo com gasolina. Aqui é para você ver o nível do óleo, para pôr o óleo, a vareta. Filtro de combustível, ela já vem com um chicote aqui para você pôr uma bateria. Também tem um motor de partida. Você põe uma bateria, faz um chicote e põe a partida elétrica nela. Tanque de combustível, capacidade de 3 litros, essa aqui é a tampa. Bastante econômica, aí você vai andar mais de 50 km com 1 litro de gasolina. É muita economia, gente. Esse modelo ela não tem suspensão traseira. Vendeu tanto as 4 tempos agora em dezembro e no início desse ano, que eu só voltei agora para daqui a 40 dias. E 30 a 40 dias. Vendi para todo o Brasil. Só lá é a 2 tempos. 2 tempos eu tenho. Acabou de chegar. Ó. 2 tempos a gente tem aqui. Várias cores. Esse modelo aqui custa R$3.990. Eu parcelo no cartão 12.399 sem entrada. Roda traseira, dianteira, suspensão na dianteira ela tem, farol. Vamos dar partida nela. Ela tem um contato, virou a chave. Essa alavanca aqui pra frente ela fica em ponto morto. É tipo um modo bicicleta pra pedalar. Pra dar partida nela, põe essa alavanca pra trás, virou a chave. Tá só uma pedaladinha de leve, ela já liga. Facinho, hein? Olha que beleza. Muito bonitinho esse modelinho. Quem tiver interessado, estou na Rua da Liberdade, número 104, no centro de Itaquá. Curta o vídeo, compartilha. Aqui tem novidade. Esse ano vai ter muita coisa boa. O canal tá crescendo muito. Vamos dar uma acelerada na máquina aí, que o pessoal gosta de barulho. Aí morreu ela, vamos dar a partida. Vamos dar uma acelerada nela agora. Vamos ver. Vamos pôr ela enquanto um morro. Que é que ela tá virando os pedais? Você parou aqui. Vai com o pé aqui apoiado, né? Aceleradinha nela. É bruta, galera. Essa é forte. É isso aí, galera. Curte, compartilha. E sempre, fé no Pai que o mal cai. Até o próximo vídeo. Se inscreve. Valeu.